Rio Santa Vitor, som de Chile, 19,98. Tátia Luz, 1,79. Escola, tão 39. 1,599. Pesso, Guaranã, Tátia Luz, 4,99. Alcatra, Novela, Frigo, Aquilo, 29,99. Pena, Prata, Frigo, Aquilo, 49,99. Desde o início da pandemia, trabalhadores do setor da cultura lutam para receber auxílio emergencial da União. A cidade do Rio recebeu R$39 milhões do governo federal, mas esse dinheiro não chegou à mão de todos os artistas. Todo artista